Bom, eu comecei a minha vida, a minha história, nasci em Promissão, estado de São Paulo, em 1938. A minha infância foi entre Promissão, Jaú, Araraquara, certo? Piruando naquela região, porque Araraquara eu tinha parentes da minha mãe, em Jaú eu tinha parentes do meu pai, então transando por ali, vivendo por ali. Mas aí meu pai veio para Limeira, eu fui contratado para administrar uma empresa em Limeira, veio para Limeira e nós mudamos com ele para Limeira. Então aí a minha vida vai começar a ser em Limeira, a infância, vamos dizer assim, pela escala escolar. Eu terminei o primário em Limeira, terminei o ginasial em Limeira e terminei o científico em Limeira. Então, me encontrei como artista em 59 numa exposição, num salãozinho que o interno do colégio fez, certo? Aí eu peguei um certo gosto, andei participando de alguns salões de Limeira, porque Limeira já tinha um salão de arte contemporânea, certo? Eu participei de dois ou três ainda lá em Limeira, certo? E depois eu vim para Campinas. Aí sim eu entrei no métier de artistas plásticos, vamos dizer assim, né? E tinha fama dele também. Mas logo também eu percebi que viver de arte ou ganhar um pouco de dinheiro na arte era ilusório, era uma mentira sem precedentes. A arte nunca ia dar dinheiro para mim, como eu entendo, se dá para algumas pessoas, são muito poucas. O artista faz, não vende, e no fim ele é obrigado a vender para uma ninharia pelo custo do chassi e tal, da tela, certo? E dá graças a Deus que ele recuperou algum dinheirinho que ele gastou. Então, mas abracei a causa já sabendo disso, já consciente disso, que eu não posso me reclamar de nada, não. E fui me formando em Campinas, me estabelecendo em Campinas e vivendo com arte, fazendo arte, pintando com arte, conhecendo artistas, conhecendo amigos, fazendo amigos e tal. Mas eu fui pegar mais gosto pela pintura, principalmente pelo desenho, mas principalmente pelo desenho geométrico, quando eu estava no ginasial. Então, eu tive um bom professor de desenho e ele me despertou a vontade de desenhar dentro de um geometrismo. E eu já fazia desenhos geometrizados ou sintetizados. Aí ele fez um concurso de artes, né, com os alunos, não só de artes plásticas, mas de várias atividades artísticas dentro do colégio. E nesse daí eu fiz um trabalho que ele falou, não, põe lá que vai dar certo, vai ficar bom. E nesse trabalho que foi para essa pequena exposição, eu ganhei um prêmio, e eu já fiquei então meio a risco. Falei, será que eu sou? Será que eu não sou? Aí eu já comecei a levar a coisa um pouco mais a sério, né? E essa fase de me adaptar a uma tinta, eu já estava em Campinas. Então aí eu sofri, não influência, mas os ensinamentos, vamos dizer assim, do Tomás Perina, Mário Bueno e outros artistas do grupo Vanguarda, certo? Eu vim receber orientação em Campinas, certo? Na fase, na infância, na juventude, na fase de estudos, do fundamental, e eu não recebi orientação de ninguém a não ser desse professor, mas era mais em desenho. Ele era de desenho, e o desenho naquela época era muito atrelado à matemática, né? Certo? Ele acompanhava o que o professor da matemática estava lá. Então não recebi orientação nenhuma dentro da pintura, de pintar, de fazer, como fazer, não, nada. Certo? Agora, quando eu vim para Campinas, eu comecei a receber orientação de alguns amigos nossos. Mas Perina, eu conheci ele não como artista, de amizade e tal, é evidente que logo em seguida eu soube, relacionei ele com o grande artista que ele era, e não tive aula, não tive nada com ele.
Eu fazia alguma coisa e quando ele aparecia no meu escritório, na minha casa, eu submetia a apreciação dele e aí ele fazia uns comentários muito suaves e tal, né? Ele era aquele, olha que bonito. Ele sabia que não era nada daquilo, mas ele aí fazia umas considerações, que aí essas considerações eu me orientava muito por elas. E o Mário Bueno estava junto com o Perina sempre, eu junto com eles, certo? Do Mário Bueno eu recebi pouca orientação, certo? Mas o Mário também era um artista que tinha uma boa formação e sabia muito, né, sobre equilíbrio do quadro, sobre cores. Ele tinha um conhecimento mais aprofundado, talvez, com o Perina, ou era completamente divergente do Perina, que não trabalhava com cores, né? Só trabalhava os tons de preto, né? Certo? Então eu recebi mesmo a orientação do Tomás Perina. Não tive, então, nenhuma aula, não fiquei, não fui aluno de nenhum cursinho. Tentei uma vez frequentar a escolinha do Bernardo Caro, que era em frente ao Pão de Açúcar do Cambuí. Certo? O Bernardo Caro, a Berenice, aquela Márcia Novaes, certo? E eu estive lá, mas também, sabe, não casei, não me senti bem naquele ambiente e tal, não parei. Inclusive na primeira fase minha, que era geometrismo também, eu fui muito pelo que eu via no Tomás Perina, que era o pastel, né, cores apagadas. E eu arrisquei fazer alguma coisa colorida. Gostei, mas não gostaram. Quer dizer, essas pessoas que me orientavam, normalmente eu fui orientado a fugir da cor. Ficar no tom pastel e tal, e eu fiquei realmente no tom pastel. De vez em quando saía uma colorida forte, que eu considerava boa, mas eu ficava naquilo lá. Tendo recebido orientação do Tomás Perina, eu comecei a observar a cor do Tomás Perina. E da cor do Tomás Perina eu fui para cores de outros artistas contemporâneos da época, certo? E senti esse problema deles trabalharem com tons apagados, que eles falavam que era pastel, certo? Então eu fui entrando nesse tom aí, certo? Depois eu percebi que eu precisava ter um tema. Eu percebi que eu tinha que ter um tema para ter uma obra, ter uma continuação, uma ligada à outra e tal. E aí eu encontrei a casa, o habitat, né? E aí eu comecei o trabalho geométrico, como habitar, certo? Ou com uma casa, explorando ela, em pilha, vamos dizer assim. E realmente os conjuntos residenciais, certo? Que haviam na época, se começou a se construir muito conjunto residencial, principalmente aqui, perto da minha casa, tem um conjunto residencial lá para trás. E eu até fotografava os conjuntos residenciais para pegar uma ideia para fazer desenvolver um trabalho. Nunca me baseei na fotografia, mas da fotografia eu tirava uma ideia para montuar as casas, vamos dizer assim. Você ia no conjunto habitacional, você não via gente, certo? Era muito pouco, principalmente na hora do que o pessoal estava trabalhando, né? E as casas normalmente fechadas, ou seja, as janelas, as portas fechadas. E aí eu criei, né, na minha imaginação, a casa como cela. E é o que acontece e acontecia. Você se entra dentro da sua casa, fecha tudo, e quando você tem alguém bate na sua porta, você põe a cara na janela para ver. Como
começando a trabalhar com os casarios, né? Eu fui me apegando a isso, amontoando casas e fazendo esses jogos de profundidade, mais na frente, o imóvel mais na frente, o primeiro plano, o segundo plano e tal, e eu fui ganhando essa noção de... Então eu comecei a montar e criar sempre, às vezes até sem querer, uma ilusão de ótica. Teve um crítico de arte, a Madame Josette Balsa, que ela falou isso, que ela criticou, disse que a minha obra era ilusória, um jogo de peças, né? Então eu comecei a fazer isso nesse jogo de casas para cá, casas para lá, eu criava um efeito ótico, né? Certo? Mas muito desse efeito ótico, vamos dizer, era da tentativa de encontrar um ângulo melhor. Eu ia jogando, montando, tal, não sei o que tem, normalmente fazendo um rascunho, certo? E depois passando para a tela. Esse período de colagem ainda eu comecei em Limeira, né? Um pouco antes de vir para Campinas. E quando eu vim para Campinas, eu encontrei esse material que era o Contact, né? Certo? E comecei a brincar com ele e tal, colar um sobre o outro. Blá, blá. Aí eu comecei a comprar a folha maior, né? Que aí era tudo pedacinho que eu vinha brincando. E a folha maior e comecei a fazer essas montagens geométricas, né? Como eu vinha trabalhando com a série Habitat em tons pastéis, sem cor, certo? Já com a influência do Tomás Perina, certo? Eu vinha trabalhando sem a cor, tudo em tom pastel. E esse quadro, um dia, brincando, pintando, eu fiz ele colorido, muito colorido, certo? Então eu fui um pouco, vamos dizer, digamos, criticado por causa desse colorido, disso... desse, né, exuberância de cor e tal. Aí quando eu fui fazer a exposição na Macunaíma, esse quadro não era para ter ido. Mas quando foi o quadro tal, eu não percebi. E eu só fui perceber quando a exposição estava montada lá. Eu não fui para o Rio de Janeiro, não fui nada, né? E estava montada. Deu sorte que ele saiu na Manchete, na revista Manchete, com essa apresentação, essa crítica do Flávio de Aquino, que era, na época, um crítico de arte muito conceituado no Rio de Janeiro. Então, esses quadros, todos esses quadros da geometria e do habitat, certo? Na realidade, isso daí é feito numa folha de papel, de caderno, certo? Desenhado só, e depois que o desenho está pronto, na folha sulfite, eu fazia uma janela num cartão e começava a procurar o melhor ângulo. Então aquele dos triângulos lá foi isso. Fui pronto, aí eu senti que na hora que eu privilegiava uma fira do meio e deixava só as pontas nas laterais, o trabalho ficava mais interessante, mais comunicava mais. Talvez aí esteja a poesia da coisa, né? Mas o que eu me lembro dessa fase aqui é que esse movimento que eu faço aqui, eu realmente não era aquilo que eu queria. Sabe, eu não me comuniquei muito bem. Se ficou bom dentro do aspecto visual, não era o que eu queria. Certo? Porque eu estava naquela, realmente no silêncio, né? Na fase de fazer uma coisa dizendo tudo apagado, tudo vazio, tudo concreto, né? Que era muito concreto e tal. E aí eu já jogo verde ali, vermelho aqui também. Não costumo usar muitas cores, que nem no geométrico eu tinha que fazer um degradê para dar
fundo no quadro. E nesse daí eu senti que não havia necessidade. Então comecei a usar com duas cores normalmente, da linha de horizonte para cima uma cor e da linha de horizonte para baixo outra cor. Sendo que, como da linha do horizonte para baixo, subentendo que seja a Terra, eu comecei então a trabalhar com a linha de fuga para dar distância na linha de horizonte. Esse quadro aí eu comecei a desenhar, fazer o desenho e tal, e quando eu levei ele para pintar, para a mesa para pintar, eu comecei a fazer isso daí e num determinado momento falei, opa, que é isso? Onde que eu estou com a cabeça e tal? Isso aí é um quadro de Jerzy Macari, certo? E eu até ia abandonar a ideia, porque... Aí eu falei, não, vou continuar. Aí foi o desafio do Jerzy, né? De fazer aquelas cores primárias do Jerzy e essa brincadeira do chão ladrilhado, vamos dizer assim, né? Mas esse azul, na realidade, foi um acidente. Tá. Era um azul... Nessa linha aqui de azul, um azul tranquilo. Mas houve um acidente e eu percebi que dava samba e eu provoquei depois o acidente outras vezes e consegui esse efeito aí. Mas não era, vamos dizer, a intenção do artista, certo? Sim. O artista viu o acidente, achou que estava interessante e aproveitou. Eu, em família, aqui em casa, eu não falo muito, eu ouço muito. Né? Então, eu sempre fui mais de ouvir do que de falar. Então, na minha vida comercial também eu ouço, eu não falo muito pouco. Né? Eu fico ouvindo as pessoas, ouvindo as coisas e me movimentando. Mas isso é timidez não? Eu acho que sim. Você foi uma criança tímida? Fui, em alguns momentos, principalmente quando havia em lugares que, por exemplo, um clube, na parte social do clube, um baile, para ir em exposições, eu tenho que fazer uma preparação psicológica. Essa linha de horizonte, lá em Limeira, quando rapaz, menino, garotão, a gente fazia muito, tinha mania de... Existe em Limeira, ainda existe, né? Também é um morro, né? É um morro azul. Azul porque no contraste na linha de horizonte, ele parecia azul mesmo. E ele tinha uma fileira de paineiras imperiais no topo dele, uma linha assim, que era uma divisa de uma fazenda. Então essa minha andança na zona rural... Me dá essa sensação, a casinha lá na frente, às vezes a gente estava sem água, tem uma casa ali na frente e tal, a gente ia, então, quando você via a casinha lá, falava, oba! E a ecoambiência, principalmente, é bem focada nas imagens da infância, da juventude e tal. Logo no começo que eu comecei a participar de salões, né, que era uma febre na época, era muito comum, salão aí, salão ali, blá, blá, blá. E como eu tinha mais facilidade de arrumar condução e tal, normalmente o meu carro levava, não só o meu, levava de todo mundo. O máximo que eu podia, eu levava os quadros. Então a gente participava de muitos salões, mas logo no começo eu participei de um salão em Taubaté. Eu ganhei dois prêmios. Ganhei um prêmio aquisitivo, o quadro foi, era um conjunto, o conjunto foi para estar no museu, lá de lá, ou sei lá, na Pinacoteca de Alcarré.
E depois ganhei uma medalha de primeiro prêmio. Então, foi um sucesso muito, muito grande, muito marcante para mim. Eu, num começo já de trajetória de salões, né? Tive alguns prêmios assim em salão relativamente importantes, tal, como Limeira, né? Piracicaba, que era um salão. E individual sua? Que mais marcou seu? Assim, uma individual que você lembra que essa foi decisiva? Eu acredito, e certamente foi a primeira, que foi no Castro Mendes. Porque a exposição na Galeria Macunaíma era por edital a nível nacional. Não me vangloriando, mas, por exemplo, ninguém de Campinas, certo? Conseguiu entrar lá e todo mundo disputava. Todo mundo mandava projeto, pedido e tal, não sei o que tem. Mas eu não me lembro de ninguém ter entrado. A FUV entrou alguns anos depois em mim, mas não no individual, numa coletiva. Essa mania minha de organizar começa com o grupo Campinas Arte Hoje, certo? A situação na época em Campinas não era nada diferente da atual. Não tinha espaços expositivos e os poucos que tinham, certo? Era um difícil você conseguir, o artista de fora vinha e conseguia e você não conseguia penetrar nos espaços, né? Continua a mesma coisa, não houve diferença. Então eu comecei esse movimento justamente para contrapor o MAM e os espaços públicos de Campinas, né? Então eu começo a arrumar grupos e expor fora de Campinas, em Campinas, usando espaços não dirigidos à arte, né? Nessa época, o sindicato realmente deu uma mão, uma força muito grande para mim, certo? E também, como eu já falei para você, eu administrei muitas galerias, né, na cidade. Galeria do Diário do Povo, Galeria da Caixa Econômica, Galeria da 3M, Galeria da Sanasa, certo? E, de repente, isso aí tinha duas, três galerias na mão. Eu não vejo também, e aí eu me sinto mais chateado, que nem vejo os artistas atuais com aquele apetite que essa turma tinha. Essa turma aí que trabalhava comigo, eles queriam expor, eles queriam fazer, eles queriam aparecer, eles queriam. Eu acho que o que mais atraiu em mim foi a vontade, a gana de ser artista plástico. Eu gostava de salões, depois de aberto e tal, e ficar circulando, ali piruando em volta do meu quadro, para ver o pessoal encostar no quadro e criticar ou elogiar ou comentar. Era gostoso a beça. Eu falava, eu ouvia certas coisas que eram verdade, ouvia outras que deixavam você, mas será possível? Mas era gostoso. Mas o que impulsiona você a produzir é a vontade de produzir, de criar. Talvez não produzir tanto, você produzir. Não, criar. Você está ativo ali para ver, eu criei isso, criei aquele outra coisa. Ou ouvia uma crítica, ouvia um elogio. Para mim estava tudo bem, né? Quando criticava também, fiquei bravo. Eu sempre procurei na crítica corrigir alguma coisa, certo? Então, todas as críticas que eu recebi ao longo da minha vida, elas tinham um fundamento, talvez não total, mas elas tinham um fundamento. Hoje, se olhar para trás, assim, para falar assim, de jeito foi bom,
eu cheguei à seguinte conclusão. Foi uma grande brincadeira durante 50 anos. Porque eu, como contador, advogado e empresário no escritório de contabilidade, eu via todas as coisas muito ali incertinha e tal. Dois e dois são quatro, e fim de papo, né? Mas a arte era uma brincadeira. Era mesmo quando eu saía do escritório e jogava o paletó do lado. E eu era gente, né? Porque eu não me relacionava de gente dentro da profissão. Então, a arte foi uma brincadeira para mim. Levei a sério. Mas brinquei muito. Gostava muito, certo? De fazer, ajudar na área de realizar eventos. Tal. Eu gostava de amontoar quadro, pôr na parede e tal. Estava meio doidão. Então, mas no fundo, a arte foi uma brincadeira gostosa, que eu não me arrependo. Se tivesse que começar agora, começaria tudo de novo. Mas foi uma tremenda brincadeira.